Volkswagen. Escolher os ingredientes, o tal grande elogio à matéria-prima que tu tanto fazes. Uma das regras é os chefes que vêm ficam um bocadinho fora de pé, ou seja, eles têm que usar o que nós vamos visitar. O restaurante Feitoria dispensa apresentações. Aqui nas margens do Tejo e na Senda da Primavera, hoje a cidade na ponta dos dedos vem celebrar o prémio Mesa Marcada e vamos elogiar também o trabalho do chefe João Rodrigues e da sua equipa. No Hotel Altis, o restaurante Feitoria, orquestrado pelo chefe João Rodrigues, com uma estrela Michelin, além de uma experiência inesquecível, é também um cartão de visita de Lisboa. Nesta morada elevada de Lisboa, a ordem é para sentir e contemplar. João, muito obrigada por finalmente eu conseguir vir aqui ao Feitoria e acho que esta data não podia ter sido melhor. Sim. O prémio Mesa Marcada. Sim, o segundo ano consecutivo e para nós um motivo de orgulho, não é? Porque acho que é um prémio muito representativo porque envolve todas as pessoas ligadas ao ramo da restauração e da gastronomia em si. E, portanto, é muito é um exemplo forte do que as pessoas que estão no nosso métier também pensam e, portanto, para nós é um orgulho. E com toda aquela exigência do Duarte e do Miguel, não é? Naquele Sim. evento fantástico no Alcântara Café. Sim, acho que foi fantástico mesmo, é a palavra certa. O ambiente estava incrível e foi uma festa que reuniu toda a gente e acabou por ter o final feliz, por assim dizer. Tu tens tantos admiradores secretos, João, nem tu sabes quantos. E claro que este é um dos postais gastronómicos da Sim. cidade. E eu estou muito contente de estar aqui. Sei que esta semana também ganhaste outro prémio. Sim, da revista de vinhos. O restaurante foi considerado o restaurante gastronómico do ano. Sim. Mais uma vez nos deixa muito orgulhosos. E no fundo é sentirmos que estamos a fazer bem o nosso papel. Embora eu ainda considere que o Feitoria é um bocadinho um tesouro escondido na cidade. Porque não é assim um restaurante muito, muito mediático, mas vai conseguindo ganhar alguns fãs à medida que vai passando o tempo, e já são muitos anos, 9 anos, vamos ganhando mais fãs e as pessoas vão falando mais no restaurante, mas acaba sempre por ter um lado um bocadinho escondido, o que me agrada. Mas, ó João, sabes uma coisa, eu acho que o Feitoria é um bocadinho um poema e os poemas têm que ser lidos e sentidos e respirados com muita qualidade. Sim. E eu acho que o teu trabalho aqui é muito sério e é um grande elogio à natureza, às sensações, aquela falta de tempo que tu também falas, não é? Sim. Gostaria que me falasse um bocadinho desse teu sentimento, dessa tua missão, de nós, nesta vida de corrupio dos telemóveis e dos botões, como tu tanto usas, de haver esta paragem. E eu acho que a Feitoria obriga-nos a parar, não é? Sim, eu acho que hoje em dia, isto se calhar até é um clichê, um chavão, mas o tempo, ter tempo para desfrutar é cada vez mais o luxo, é um luxo. Eu acho que nos falta a todos um bocadinho de tempo, não é? Passamos a nossa vida inteira a correr para trás, para a frente, sempre ocupados e sempre com mais projetos na cabeça, mas dedicamos pouco tempo a contemplar, a pensar, a refletir. Eu acho que era um bocado isso que eu queria trazer para a Feitoria. Isso aliado à questão de cada vez mais as pessoas estarem distantes do contacto com a natureza, com o saber fazer aquelas coisas do antigamente, como se diz. E era um pouco isso que eu queria trazer para a Feitoria e passar para as pessoas que nos visitam essa filosofia. E acho que estamos a conseguir. Acho que é um processo evolutivo, não é uma coisa acabada. Isso também é uma coisa que me atrai muito, que é que ela possa continuar a evoluir a cada menu, a cada estação, termos algo novo para apresentarmos e as pessoas sentirem que há uma ligeira brisa a cada estação, não é? Agora estamos a entrar na primavera, sentirem quase aqui um cheirinho já à primavera e é um bocado isso que queremos trazer. É muito interessante porque tu falas também destas sensações de sentir o Atlântico, de sentir o pulsar dos aromas da terra, não é? Eu acho que toda esta experiência do Feitoria tem muito a ver com isto também, Sim. não é? O Feitoria, por si só, é um espaço que remete um pouco para um ambiente mais clássico. Portanto, a ideia aqui era fazer um casamento, e às vezes esse casamento não é fácil, é uma inquietação,
mas tentamos fazer um casamento entre um lado mais clássico e depois um lado muito mais orgânico. E, portanto, os pratos trazem um pouco desse lado orgânico, quase visceral, mas depois temos toda uma componente de sala, um serviço, o próprio ambiente do restaurante, que remete para uma situação mais clássica. Portanto, é um encontrar de dois mundos, duas maneiras de pensar, mas que eu acho que também reflete que tudo é possível desde que haja um equilíbrio, em que todas as notas estejam equilibradas e criar uma boa harmonia nesse sentido. João, tu, um homem que vem da química, se calhar ali com o futuro orientado para a biologia marinha, um homem do surf, do Atlântico, vens parar a este restaurante. O que é que te inspira? Eu acho que essa fase já foi uma outra vida, não é? Mas eu acho que ela também reflete muito o que eu agora tento passar no Feitoria, que é o contacto com a natureza, porque eu, desde miúdo, embora seja de Lisboa, sempre tive a sorte com os meus pais e principalmente com o meu pai, poder ter muito contacto com a natureza, tanto ir à pesca, ir à caça, depois mais tarde fiz surf, portanto toda essa contacto com a natureza ficou cá dentro. E na altura a ideia era encaminhá-la para a biologia marinha, mas acho que hoje em dia essa influência se consegue explanar muito melhor no que eu faço e no fundo está por detrás do que é o conceito de matéria, o que são os jantares de matéria, que é poder ter a possibilidade de pegar em outros chefes, em outras pessoas e podê-los levar por aí a explorar tudo o que há, todas as potencialidades que o nosso país tem, a ruralidade, a zona toda costeira, portanto, todo esse contacto com a natureza, no fundo, serviu inicialmente para ter uma ideia de seguir biologia marinha, mas hoje em dia influencia grandemente a minha cozinha e privilegia muito esse contacto com a natureza e com as pessoas, com as gentes, com as tradições. É isso que me move e isso que me inspira, no fundo. João, eu sei que o próximo matéria é no Ribatejo? Sim. Todos os jantares têm uma região, um chefe local, um chefe internacional e depois todos os produtores e produtos dessa região. Já se sabe quem é que é o chefe? Já. Não podemos errar. O jantar estava para ser em janeiro, mas depois tivemos que cancelar e, portanto, passámos para março e já temos a pessoa que vem cozinhar connosco, o chefe internacional e também o chefe local, que é sempre importante. E o que é que acontece nestes jantares? Aliás, nestes dias, não é? Porque é um dia inteiro. Sim. E às vezes um fim de semana. São dois dias de viagem e de conhecer pessoas, portanto, pequenos produtores, o chefe local, o que ele faz. E, no fundo, trata-se de provar muita coisa, de comer muita coisa, de beber muita coisa e também de ter muito contacto próximo com... Escolher os ingredientes, o tal grande elogio à matéria-prima que tu tanto fazes. Uma das regras é os chefes que vêm ficam um bocadinho fora de pé, ou seja, eles têm que usar o que nós vamos visitar. Não a 100%, porque há sempre alguma coisa que depois também transmite o cunho pessoal desse chefe, mas a ideia é que ele possa usar os produtos da região, porque é isso que faz sentido em visitar essas mesmas regiões, não é? Poder usar o que os produtores fazem. E depois acaba por haver aqui uma componente muito forte de improviso no dia, porque só temos um dia para preparar toda a mise en place e depois fazer o jantar. Portanto, criatividade ao rubro. Ao máximo, improviso ao máximo, mas é isso que se quer. Não é uma competição, não estamos aqui a ver qual é o prato mais... fantástico da noite, o que interessa é que haja uma comunhão entre todos e que haja muito, muito improviso, muita dinâmica. E sentir, João, não é? Sim, vocês veem aqueles molhos de brócolos ou de couves, sim, o que sair, o que a terra generosamente vos oferecer nesse dia. Sim. O segundo jantar que fizemos foi em novembro e foi um exemplo fantástico disso, acho que foi uma comunhão tremenda. Onde é que foi esse jantar? Foi na zona toda do Oeste. E, portanto, o primeiro dia foi numa praia lindíssima que se chama Paimogo, a praia do Paimogo, perto da Lourinhã. E quando chegámos estava um barco com pescadores a chegar e já tínhamos o peixe todo. E depois foram chegando pessoas, produtores de ginginha de óbidos, outro produtor de frutas, outro de hortícolas, de produtos de hortícola. E depois começámos a fazer ali mesmo, a improvisar um pouco o que tínhamos. Eu estou a visualizar porque eu vi essa reportagem, sim, e achei... Sim. Estava um dia fantástico em novembro, um sol tremendo, um pôr do sol lindíssimo, e portanto tudo isso ajudou a que o chefe estrangeiro começasse
a perceber o que é que nós temos, esta riqueza incrível que nós temos, que no fundo são as pessoas. É isso que nós estamos transmitindo no matéria, é que a maior riqueza que nós temos são exatamente as pessoas. Porque elas é que são responsáveis pelo que produzem, é claro que depois o terroir, tudo ajuda, mas esta vontade que as pessoas têm de fazer algo, do seu trabalho perdurar ao longo dos anos e deixar um legado, é que é a nossa grande riqueza e, no fundo, a riqueza de todas as culturas em geral, penso eu. E é com enorme sentido de excelência que vou fechar esta emissão. Já sabe que tem o meu site, Facebook e Instagram, e agora também o canal de YouTube, não se esqueça de subscrever, para continuar comigo a acompanhar estas marcas que elogiam tão bem o nome de Portugal.